Eu era como é que é o switch ali, né? O cara que fazia os cortes e o operete nas câmaras. Então, foi aquele ano eu me anulei, né? Aquele ano eu me anulei totalmente como operador. Ficava só na mesa do switch ali para poder manobrar aquelas imagens. Mas foi bom. Me dediquei, fiz uma coisa que eu gostava. A gente deu início até essa estrutura ali embaixo, né? Da TV Câmara. E graças, não digo graças a gente, mas foi o começo, né? Alguém ia começar. E coube a nós, hein? Eu, Peretti, e o Werner de presidente. Eu, com um projeto como vereador, uma que me identifica bastante, é a lei do livro. Essa eu fiz junto com a Clarissa, né? A gente se preocupava todos os anos em conseguir verba para poder fazer essa edição. E aí fizemos uma lei já para incluir a cada ano já verbas para que sejam editados no mínimo dois, né, livros da história de Santa Maria. Porque a preocupação nossa é que daqui uns anos ninguém vai se lembrar de nada. As coisas passam, os antigos estão morrendo, né? E o jovem que não lê não fica sabendo de nada. Que teve muitas e muitas pessoas que trabalharam para que Santa Maria seja o que ela é hoje, né? Então nasceu assim, né? Do nada, né? Daqui um pouquinho nasceu. Apareceu? Não. Teve muita gente que lutou, que trabalhou para que isso acontecesse. A mesma coisa com a história da TV Câmara, né? Teve alguém que começou, mas muita gente depois continuou trabalhando para que melhorasse cada vez mais. A minha parte foi aquela, né? De começar. Depois foi montando uma equipe excelente, né? De funcionários que se dedicam. E agora tem mais funcionários, né? Que antes, no início, se baseava quase nos assessores que eram cedidos ali, né? Para trabalhar na TV Câmara. E agora não, agora tem uma equipe responsável, né? Que é maioria jornalistas, né? Gente da área. E os técnicos da melhor qualidade. Então, eu fico contente, fico bastante agradecido, enobrecido pelo o que chegou hoje. Aquela semente, né, que a gente plantou lá, e regou e cuidou, vocês continuaram a desenvolver. Fico feliz. Meus parabéns a todos da TV Câmara, né, independente. Quem está lá de responsável agora pela parte de jornalista, mas de todos os funcionários, principalmente.